boa tarde. Você está agora com as notícias do Gazeta News. E a escola Vai Vai é a grande campeã do Carnaval Paulistano de 2015. O repórter Luciano Penteado acompanhou a apuração lá no AMB e tem mais informações pra gente. Boa tarde, Luciano. É isso mesmo, Mariana. A apuração do Carnaval de São Paulo terminou agora há pouco e a Vai Vai conquistou o seu 15º título. Foi uma apuração muito apertada, isso porque Vai Vai e Mocidade Alegre disputavam a liderança até o último quesito, quesito de evolução. No penúltimo jurado, a Vai Vai virou o jogo e conquistou este título. Neste momento vai começar a apuração do grupo de acesso e os integrantes da Vai Vai já estão se dirigindo rumo à quadra da escola, que fica no tradicional bairro do Bixiga, na região central de São Paulo, para comemorar esse título. A Vai Vai é uma tradicional escola de samba de São Paulo. Como nós já dissemos, é o 15º título. Neste ano, a escola levou para a avenida um enredo sobre a cantora Elis Regina, um tributo bastante elogiado, um desfile muito emocionado, que também participaram a própria filha da Elis Regina, Maria Rita, e os outros filhos dela. Bem, na votação, na apuração deste ano, também ficou decidido que as escolas Tom Maior e Mancha Verde caíram para o grupo de acesso no Carnaval do ano que vem. Mariana. Obrigada, Luciano, e parabéns aí a Vai Vai. Policiais militares e foliões entraram em confronto nesta madrugada na Vila Madalena. Segundo a PM, garrafas foram arremessadas contra os policiais, que revidaram com bombas de gás e de efeito moral. Hoje de manhã, comerciantes ainda contabilizavam os prejuízos. Segundo testemunhas, tudo começou quando a polícia tentava dispersar um grupo para cumprir determinação da prefeitura de encerrar os blocos de rua até às 10 da noite e dispersar os foliões até a 1 hora da manhã. Desde o início do mês, multidões têm se reunido no bairro para comemorar o carnaval. Mas moradores reclamam que as ruas ficam destruídas. Hoje de manhã, muito lixo foi recolhido e as vias foram lavadas. Dos 300 blocos de rua cadastrados em São Paulo, 37 acontecem na região da Vila Madalena. E ontem à noite, a prefeitura informou que 6 blocos de rua serão multados em cerca de R$ 3.000 cada um. Entre as irregularidades estão desvio de itinerário, privatização de espaços públicos e o descumprimento de horários. Hoje de manhã, em entrevista à Rádio Jovem Pan, o secretário de Segurança Pública de São Paulo, Alexandre de Moraes, avaliou que a Vila Madalena não comporta o número de blocos que recebe, o que pode acarretar situações de confronto, como a da dessa madrugada. E os moradores e comerciantes de São Paulo já começam a sentir no bolso o desperdício da água. Na Vila Madalena, um hostel recebeu uma multa e teve de pagar R$ 1.300 a mais na conta. Para tentar reduzir o consumo, o hostel instalou em cada chuveiro, olha só, um aparelho temporizador para limitar o período de água corrente. Aqui no banheiro das meninas, são 8 minutos para lavar tudo. Já os rapazes precisam ser mais rápidos. Para eles, são 6 minutos. A diferença é por conta do cabelo delas, geralmente mais comprido. Já fui molhando o cabelo, tudo. Já passei o shampoo sem muita demora. Sem perder tempo. É, só tomei banho mesmo, nada de relaxar no chuveiro. Apesar de a gente ter essas medidas de contenção de água, a multa mesmo assim veio, então... Uma surpresa, né? A gente continua insistindo para as pessoas economizarem, a gente está evitando fazer lavanderia aqui, estamos procurando lugares para fora, porque é difícil, né? Se não fizer, vai vir outra multa de novo. Se vier outra multa, vai ficar difícil. Vai ficar difícil, mas vai ter que pagar a multa, né? E a chuva forte que caiu ontem à noite provocou alagamentos na zona leste de São Paulo. O temporal que começou no fim da tarde de ontem fez com que o rio Tietê transbordasse na altura do Jardim Romano. Há anos, o bairro sofre com sucessivos alagamentos. Nós temos um rio aqui que passa paralelo com a faz divisa São Paulo com Itaquá. A gente tem pedido várias vezes para que o prefeito venha limpar ou canalizar o rio. E hoje a gente vive numa situação dessa, a qual a chuva vem de Itaquá,
aí cruza com o rio de Poá, que desce aqui na divisa do Itaim, e acaba inundando a vila que a gente mora. Já vem sofrendo já a faixa de uns 15 a 16 anos. Desta vez, casas foram invadidas pela água e os moradores do bairro tiveram mais prejuízos. Alguns perderam móveis e eletrodomésticos danificados pela inundação. Toda vez quando chove, enche aqui a minha casa e perde meus móveis e eu não tenho o que fazer, tenho que levantar. O estado de alerta na região foi decretado pelo Centro de Gerenciamento de Emergências às 11 horas da noite e continuou até amanhã de hoje. A cidade registrou pelo menos 22 pontos de alagamentos durante a madrugada. E a chuva derruba mais uma árvore em Higienópolis, na zona oeste de São Paulo, e interdita um quarteirão. A árvore caiu durante a forte chuva desta manhã no cruzamento entre as ruas Sergipe e Itacolomi. Ela atingiu a fiação elétrica, um carro que estava estacionado, e também invadiu um condomínio, destruindo o portão da garagem e câmeras de segurança. O quarteirão foi interditado para a remoção da árvore e para que a Eletropaulo restabelecesse a iluminação pública. A Defesa Civil acompanhou os trabalhos. Ninguém ficou ferido. E com chuvas acima da média, o sistema Cantareira e Alto Tietê já ultrapassam a previsão esperada para o mês inteiro. Com isso, o nível dos mananciais que abastecem a região metropolitana continua subindo. De acordo com a medição da Sabesp, o nível do Cantareira aumentou 0,5 ponto percentual em relação a ontem, passando de 7,8 para 8,3% da capacidade. Todos os outros sistemas que abastecem a Grande São Paulo também registraram aumento no nível dos reservatórios. Hoje, o Alto Tietê opera com 15,2% da capacidade e o Guarapiranga com 55,6%. Apesar das altas consecutivas, a situação ainda é crítica e o racionamento não está descartado pelo governo estadual. E o paulistano teve mais um dia nublado, com poucas aberturas de sol e temperaturas amenas. Até o final da noite, há mais pancadas de chuva previstas e elas podem vir fortes em alguns pontos da cidade. Vamos ver como fica o tempo na quarta-feira de cinzas? Em todo o estado de São Paulo, a quarta-feira de cinzas terá poucas mudanças em relação a esse último dia de carnaval. O dia será de muita nebulosidade, mormaço e pancadas de chuva, principalmente entre a tarde e a noite, em praticamente todas as regiões do estado. O sistema de baixa pressão que está no litoral ainda espalha muitas nuvens carregadas. Por isso, o alerta para temporais continua mantido e a atenção nas estradas deve ser redobrada. Vamos ver as temperaturas em algumas cidades? Em Votuporanga, a mínima nessa madrugada será de 21 graus e a máxima tarde na casa dos 32 graus. No litoral também esquenta e, apesar da chuva, a máxima chega aos 29 graus no Guarujá. E aqui na capital paulista, a previsão é de sol entre muitas nuvens e chuvas isoladas que tendem a ser fortes. As temperaturas ficarão entre 18 e 27 graus. E tem gente que, para se livrar do trânsito, resolveu pegar a estrada hoje. Vamos ver como está a volta do paulistano para casa nesse fim de feriado? Bom, começamos mostrando a situação do motorista que vem do litoral do estado, do litoral norte. Essa câmera aí é no quilômetro 57, entre o acesso da rodovia Mogi-Bertioga e a interligação da BR-116. Pelo visto, a situação está bem tranquila para o motorista nesse fim de tarde. Agora, acima do vídeo, já na entrada de São Paulo, no quilômetro 19, vamos mudar de câmera ali na rodovia Ayrton Senna. Situação também bem tranquila para o motorista, não há grandes congestionamentos. Agora vamos ver como está o trânsito para quem volta do litoral sul na Imigrantes. Olha, tem muita neblina, mal dá para ver. Bom, a gente vê que tem um movimento intenso de carros nesse momento. Vamos agora às imagens do quilômetro 46 da rodovia, vemos que há neblina na serra. Bom, agora nessa câmera aí a gente vê que o movimento está bem tranquilo, há poucos carros na via, situação bem tranquila para o motorista. Agora de dentro do túnel, situação também tranquila, o movimento segue bem nesse fim de tarde. E os blocos de rua continuam animando a cidade de São Paulo nesta terça-feira de carnaval. O Acadêmicos do Cerca Frango começou o desfile às 3h30 da tarde, saindo da rua Aimberê com a rua Cajaíba, em Perdizes. O Batuque do Glicério desfila até às 8 horas da noite.
O bloco Beatbox desfilou na região da Avenida Paulista, trazendo muita música instrumental. Desde as 6 horas da tarde, o bloco Bastardo anima os foliões da rua João Moura, no Jardim Paulista. E o bloco do Chiquinho desfila até a noite na rua Sapopira, na Vila Jacuí, na Zona Leste. E o Gazeta News de hoje termina aqui. A gente se vê amanhã às 10 para 6 da tarde. Fique agora com o Gazeta Esportiva e logo em seguida, Jornal da Gazeta. Uma ótima noite para você.